Salve, salve Gilberto Cruz, comunidade cantareira. Eu sou a Mara Mendes e este é o nosso boletim Poesia da Hora, de todos os domingos às 11h40, aqui na programação Meu Caro Amigo, Cantareira FM e no canal Poesia é da Hora no YouTube. Hoje é dia 26 de setembro, Gilberto Cruz. Dia sabe de quem? Dia da baiana Gal Costa. Gal Costa, que nasceu em 1945, está fazendo 75 anos hoje. Quem é que teve o privilégio de assistir um show de Gal Costa, Gilberto Cruz? É, lembrando um trechinho da música dela, uma música que eu acho uma massa, que é Um Dia de Domingo. Faz de conta que ainda é cedo, tudo vai ficar por conta da emoção. Ah, Gilberto Cruz, que letra e que interpretação. Salve, salve Gal Costa, é nóis. E o que eu trouxe hoje, Gilberto, para este domingão? Além dos nossos abraços poéticos, as nossas dicas culturais, separei 3 dicas, 3 museus, vou falar um pouquinho deles aqui. Todos eles já visitei também. E a gente vai fechar com chave de ouro com um texto dessa queridona, que é a Inês Santos. Ô, Inês, que bom ler seu texto. Eu tô com seu livro aqui na minha mão, Mergulhos. Gosto muito da sua literatura, gosto muito de você. Gente finíssima, Inês Santos. Bora começar então com os nossos abraços poéticos, Gilberto Cruz. Deixar todo mundo naquela vibe boa. Segue abraços fortíssimos em Romeica Pereira e família, Itapevi, Otávio, Cris, Cacá, Zona Leste é nóis. Patrícia Pantaleão, Lapa, salve, salve. Paulo Dáurea, Cissa, Freguesia do Ó e todos os poetas do Tietê envolvidos aí em tantas articulações. Salve, salve galera do Sarau das Ostras, Praia Grande, movimento forte. Clarice do Jardim Guarani, salve, salve maravilhosa! Sara, urbanista concreto, Germano, Parque São Rafael, é quebra, a quebrada produz e é de qualidade. Grace Moraes, poeta maranhense que mora em São Paulo, sinta-se abraçada neste boletim Poesia da Hora. Seguindo então, separei aqui 3 dicas culturais para aquecer a nossa mente, o nosso coração, a nossa vida. Vou começar falando do Museu da Língua Portuguesa, Gilberto. Vocês viram que reabriu, né? Já faz um tempinho. O agendamento continua virtualmente, mesmo se você for visitar os sábados, porque os sábados a gente sabe que rola uma gratuidade. Mas você tem que fazer o agendamento virtual lá no site do museu. O museu funciona de terça a domingo, das 9h às 16h30. Quem quiser ir dia de semana, é 20 conto a inteira, 10 conto a meia. E fica ali pertinho da Estação Luz, pertinho mesmo, do ladinho da Pinacoteca. Museu da Língua Portuguesa, vamos prestigiar aí os nossos museus, é importante, muita história, muito conhecimento. Fica essa primeira dica aí, Museu da Língua Portuguesa, vamos botar na agenda, com todo cuidado também, com a capacidade um pouco limitada, com máscara, com álcool em gel, vamos tomar todo cuidado aí possível, beleza? Fica essa dica aí, visitem Museu da Língua Portuguesa. A segunda dica, Gilberto, que eu separei fica do lado ali do Museu da Língua Portuguesa, que é um lugar muito da hora, que eu já fui muitas vezes, que é a Pinacoteca, né? Pinacoteca, além de você visitar a Pinacoteca, você ainda pode dar um rolezinho ali no Parque da Luz, que fica tudo junto e misturado, de repente tomar um cafezinho ali também, que é mó gostoso, cafezinho de lá. O que tá rolando lá de exposição? Tá rolando a Enciclopédia Negra, tá rolando o idílio tropical e moderno, além da exposição permanente que já tem lá, faz uma cota, que é super lindo de ver. Aproveite, no dia que você for lá no Museu da Língua Portuguesa, já dá uma passadinha lá na Pinacoteca, aos sábados também, gratuidade. Lembrando que você tem que agendar, né, pelo site lá da Pinacoteca para poder visitar. Super vale a pena, Gilberto Cruz. Pinacoteca, vamos, quem não conhece já fica a dica aí para colar e para ver uma arte aí diferenciada também. Última dica, Gilberto Cruz, que eu separei, é um museu também e é no MASP. Esse museu já fica ali na Avenida Paulista, número 1570, na Bela Vista. O MASP, gente, o MASP, que a gente já bem conhece, lugar de encontros e diversas manifestações, é sempre ali, não vão livre do MASP, é sempre lá. Mas o MASP, Gilberto, a gratuidade já vai rolar de terças-feiras, então se você quiser conhecer o museu e lá visitar todo o seu acervo, cola lá numa terça-feira. E é o mesmo esquema da Pinacoteca e do Museu da Língua Portuguesa. Tem que agendar pelo site, mesmo sendo gratuidade. Não adianta chegar lá e achar que vai entrar. Agenda, faz tudo bonitinho, coloca lá o horário que você pode ir, para você visitar com mais calma. O MASP com acervo aí de mais de 10 mil peças, né? Com arte africana, das Américas, arte asiática, europeia, e tem para todos os gostos. Super vale a pena também, já fui. De vez em quando eu vou, pelo menos uma vez por ano eu procuro ir para ver o que tem de novo e tal. Super vale a pena, beleza? Gratuidade nas terças-feiras. Fechou, Gilberto Cruz? Abraços ok, dicas culturais ok. Agora vamos partir para a parte poética, Gilberto Cruz. E aí, Inês Santos? Tá na escuta aí, junto com o Mioto? Salve, salve, gratidão mais uma vez por conceder essa honra de ler seu texto. Eu tô com o seu livro aqui na mão, Inês. Tô aqui folheando o seu livro. A Inês... eu vou até ler aqui o texto que tá na orelha do livro Mergulhos. A Inês é paulistana, multiétnica, filha de nordestinos com muito orgulho. No cenário cultural de São Paulo, acredita na arte enquanto processo e vivência fundamentais para a constituição e expressão dos indivíduos em sociedade. Seus escritos já foram publicados em diversas revistas e coletâneas. E está aqui na minha mão, Gilberto Cruz, esse livro que eu gosto, que tem a dedicatória aqui, ó, dela. Olha que legal. É legal a gente comprar livros que a gente conhece, assim, né? Porque, tipo, faz com o maior carinho uma dedicatória pra gente. A gente guarda isso pro resto da vida. Que massa, Inês. Inês, lindona. Gratidão, viu? Eu vou ler o seu texto, Inês, da página 30 do seu livro Mergulhos, que é um livro de 2018. Beleza? Peço licença para ler seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. Depois de um longo caminho por terras firmes e estradas, do pôr do sol, a barca partiu. Saiu de um cais de porto sobre o rio doce e brilhante, na direção do imenso mar. Foi deslizando e flutuando, molhada e cercada de água, durante o dia sobre a luz do sol, à noite sobre a luz da lua, quando no céu estão visíveis. Um cruzeiro de estrelas a mantém na direção traçada pelos instrumentos de navegação do comandante da embarcação. Durante a travessia pelo mar, do meio, ela pode voltar, pois o destino do que leva está sempre em terra. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça! É a Inês Gilberto Cruz, com o texto A Partida. Lindíssima! Gilberto Cruz, este foi o nosso Boletim Poesia da Hora. Gratidão aí por mais essa programação. A gente se vê na próxima, beleza? Valeu, galera! Fiquem em paz, fiquem tranquilos. Poesia luta! Ui!